Everton Ribeiro falando na, na coletiva ele falou é, sobre a questão de, de panela e tudo mais olha as, as aspas do Everton Ribeiro olha o que ele falou, a única resposta que podemos dar é em campo conversamos muito sobre isso, nunca teve panela foi muito falado nesse momento complicado se fala muitas inverdades mas temos a plena consciência de que só Cada vez mais juntos podemos... É, vamos sair. O Mister nos mostrou o caminho. Realizamos ele bem. Conseguimos impor o nosso ritmo. Cara, então... Que bom que vocês conversaram. Que bom que vocês todos se entenderam. A informação da, da Letícia Marques... E, não, foi da... Júlia Malac, né? Da, do Diário do Fla. A informação dela que... Que houve uma reunião para parar as arestas. Para vocês todos se entenderem. É... A própria matéria que o Caio Mota e o Eric Faria, também a postagem do Eric Faria, que falava de algumas divergências e tal. Mas se você está dizendo que não tem nada e que o Mister já mostrou o caminho para vocês, a gente torce que isso realmente aconteça, que o Flamengo entre nesse caminho das vitórias e comece a jogar um futebol cada vez melhor. Ontem a gente ainda viu muitos defeitos, muitos erros, mas a vontade já era diferente. É, algumas jogadas, algumas triangulações funcionando bem. Você já jogando muito bem, numa posição melhor. Então a gente percebe mudança, percebe a melhora, o Bruno Henrique melhor. É, o próprio Gabigol, que eu elogiei no pós-jogo, que mesmo marcado demais, até porque os argentinos têm isso já: o, o Gabigol é o cara que fez dois gols no River. Todo time argentino que vier jogar com o Flamengo vai saber que o Gabigol é o cara a ser marcado. Abre espaço para os outros. Então eu achei que muitos jogadores foram bem na partida: João Gomes, o próprio Santos teve uma estreia muito boa, não teve culpa nenhuma no gol. Então é isso, a gente espera que o Flamengo, ainda mais com a chegada, né, a estreia do Ayrton Lucas, do Pablo, né, esses jogadores que foram contratados, o Flamengo possa é, aumentar esse sarrafo e melhorar a qualidade também do time. É, ele fala aqui também que depois do 2 a 0 baixamos a nossa intensidade, fomos cobrados no intervalo e no segundo tempo recuperamos o nosso melhor. Foi uma grande partida de todos, uma grande festa no Maracanã, torcida apoiando, faz a diferença quando a nação está cantando, festejando e nos ajudando em campo. Esperamos é, que estejamos juntos. Fico feliz de poder ajudar. A melhor resposta é em campo. Somos cobrados pelo que já desempenhei. Quero fazer melhor. Ah, ele falando que é cobrado pelo que ele já desempenhou. Ele sabe que ele desempenhou muito mais. Quero fazer melhor e mais pelo Flamengo só posso fazer melhor quando a equipe está bem hoje estamos bem posta... estávamos bem postados achando espaço na hora certa a qualidade vai aparecer muito feliz de fazer dois gols em Libertadores e diante da nação no Maracanã então é, o jogo contra a Universidade Católica é às 19 horas de Brasília do dia 28 de abril tá é, e aí o Flamengo enfrentando então depois é... É, depois o, os outros três adversários é, enfrenta o Flamengo enfrenta o, o Tagüerras é, lá na Argentina aí o Flamengo enfrenta o Universidade Católica no Maracanã e enfrenta o esporte é, em Cristal em casa em casa também no Maracanã o Flamengo enfrenta em casa primeiro jogo foi no Peru então é isso né? lembrando que o Flamengo tem aí é, então ainda quatro jogos na fase de grupos e mais uma vitória, um empate, mas a gente vai ganhar os nossos jogos, já pode garantir aí presença nas oitavas.